Olá, bem-vindos aos Meias, episódio 55. Sou Fabi, estou a falar convosco a partir de Copenhaga. Isto é um podcast de tricô e outras coisas do género. Hoje é só tricô. E hoje é dia 8 de outubro, terça-feira, à tarde. Estão muitas nuvens no céu e estou com a impressão que isto vai ficar entre super descoberto e super encoberto, por isso. É isto, não dá para fazer melhor. E mesmo assim está aqui muita luz por ti, por isso não me vou queixar de todo. Sim, passaram mais ou menos 2 semanas desde que gravei a última vez e tenho algumas coisas para mostrar, mas não tenho assim muita coisa e sinceramente é só modelos que vocês já viram, por isso não tenho certeza se isto vai ser interessante de todo, mas pronto, eu decidi gravar na mesma. Então, começando pelo início, eu fui a Portugal uns diazinhos, muito poucos dias, 3 dias para aí, e levei a tricô comigo e resolvi levar um par de meias que tinha ali. Eu já não lembro se vos mostrei este par de meias da última vez ou se falei só dele por alto. Tenho zero memória de vos ter mostrado isto da última vez. Sei que já mostrei aqui no podcast, mas não sei se mostrei da última vez. Mas são umas meias monstro que eu estou a fazer para o meu marido com restos de fios. Então aqui elas estavam paradas antes de... Oi? Estavam paradas antes do calcanhar e já há bastante tempo, já não sei quando é que eu peguei nisto, mas já foi há bastante tempo e tenho estado assim em stand-by. E o meu plano é oferecer-lhe este par de meias nos anos dele, em dezembro. E pronto, foi isso que eu levei e estive a tricotar. Estes restos de meias têm muita coisa aqui pelo meio que vocês, que eu já mostrei aqui no podcast, né, outras meias. Um dia destes tirar uma foto com todas as meias que têm aqui um bocadinho. Acho que só o azul é... Não, até o azul tem. O azul é o meu maior que eu tenho. E de resto, tenho estado a usar restos. Isto é a primeira meia. Estou a fazer... A usar agulhas de 2.25mm e usei 72 malhas. Oh, meia este também costumo fazer. Calcanhar normal, das malhas passadas. E os fios no início, na parte de cima, penso que usei 3 fios diferentes e na parte de baixo, eu não sei se vou voltar a usar o azul ou não, eu penso que vou usar só este, aqui que eram umas meias muito famosas há uns anos atrás, eu não sei há quantos, não foi assim há tanto tempo quanto isso, bem, há 3 anos talvez, do Arne e Carlos, a missão especial deles de inverno, acho eu. Isto sim, ainda tenho isto tudo e tenho outra metade igual. E depois o azul tenho muito e depois tenho este bocadinho de outra meia. E acho que vou só intercalar estes dois e pronto, acho que não vou fazer mais, não vou acrescentar mais nenhum e depois ponho a biqueira azul. Acho que é isso. Entretanto, este cinzento consegui terminá-lo completamente, mesmo até ao fim. Acho que está aqui uma ponta emoldurada e sabe bem gastar assim o fio todo. E claro, deixei quantidades suficientes para fazer outra meia. Não vai ser igual, mas vai ser bastante parecida a esta. Pelo menos vou usar os mesmos fios pela mesma ordem. Sim, foi um grupo, isto vi... Foi a Susana que mandou o link para um grupo no Reverie sobre este tipo de meias e já não sei se tirei a ideia de lá, mas não usei nenhuma receita, fui só fazendo mais ou menos como é que achava que ia ficar giro, tentei encontrar uns fios que eu achava que batiam certo uns com os outros e pronto. Ainda estive em Portugal e eu a tricotar em público e pronto, as pessoas estavam muito admiradas de estar a tricotar com umas agulhas muito pequeninas e de ser à volta. É engraçado porque eu lembro-me de sentir isso, de achar que era muito estranho tricotar à volta e de não perceber como é que se fazia e das minhas tias me dizerem: "Epá, isso é tão fácil, é só em vez de voltares a carreira, continuas." Eu não conseguia perceber, pronto, até ver alguém a tricotar faz-me muita confusão. E mesmo depois de ver, claro, quando se está a tricotar com uma agulha que tem a circunferência que nós queremos
exata para aquilo que nós estamos a tricotar, sentir cá com Magic Loops ou agulhas de duas pontas, é muito fácil perceber como é que funciona. Mas agora, estar a Magic Loop ou outras coisas, isso, eu lembro-me disto de me fazer uma grande confusão, por isso eu percebo. Mas pronto, é isso, ainda tenho bastante para tricotar, mas não estou com muita pressa de fazer, acho que dá. Ainda estamos em 8, tenho 2 meses, quase, não chega bem. Não, mas tenho outras prioridades por enquanto. mas sim, desde que vim de Portugal nunca mais toquei nisto, tenho estado a tricotar outras coisas. E as outras coisas que tenho estado a tricotar, eu tinha-vos dito que queria fazer, adaptar o modelo das que é tudo para bebês, e mostrei-vos as amostras, acho que tinha feito, e pronto, já fiz, ainda não fiz tudo, mas já fiz alguma coisa, e este nem sequer está acabado, porque isto é o tamanho. Então, eu vou acrescentar dois tamanhos ao modelo, vou acrescentar um tamanho em que se usa fingering e um tamanho em que se usa support. Acho que disse isto outra vez, tal e qual. E no support vou fazer para tipo 6 a 9 e depois 10 a 12 ou assim. E no fingering é 2 a 13 e 4 a 5. E isto é o 4 a 5. O meu sobrinho não tem 4 anos, mas... ele é uma criança maior do que o normal, por isso eu achei, não estou a chamar gordo, estou só a dizer que ele é mais crescido, está no percentil mais alto, e então achei que era melhor assim do que estar com uma meia apertada. E pronto, já fiz duas, mas claro que como estava a trabalhar com as duas amostras diferentes e ao tricotar as dele baralhei-me toda e usei a amostra errada para calcular o comprimento do pé, ou seja, esta parte ainda está tudo bem a nível do número de malhas. Ai, agora até me deu aqui uma coisa má. Mas desculpa, me deu uma coisa, estava a pensar que não estava a gravar, mas afinal está. Está tudo bem a nível de malhas, não está bem, é depois quando eu fui calcular o comprimento do pé que tinha que fazer, calculei, usei a amostra do fio spore, pronto, ou seja, está mais curto do que é suposto e vou ter que acrescentar aqui, tipo, é 1 cm, vou ter que desmanchar e tricotar mais 1 cm, nem queria acreditar quando isso aconteceu, pronto. Em relação ao fio, eu disse-vos que estava a usar fio colana pela primeira vez. Sim, fio colana Anina, que é 100% superwash. O Lanvigem não é merim, mas é bastante macio mesmo. Eu, na verdade, quando comprei isto, eu achava que era merim, porque tinha visto no site que era merim, ou vi em algum lado que era merim, e agora não é. Mas pronto, é super macio na mesma, eu tenho a certeza que não vai picar. Espero que não pique, pelo menos. São super rápidas de tricotar, mesmo muito rápidas. Eu fiz um post no Instagram, não sei se viram ou não, que eu por dentro optei por apanhar todas as malhas em vez de fazer floats, como se costuma fazer em trabalho a duas cores, não é? Como é que se diz? Geralmente quando o fio que não está a usar costuma deixar-te assim por trás um float, pronto, isto é a minha palavra, não encontro, não me lembro. Tenho certeza que há o nome, mas não me lembro. Mas como ele é pequenino, achei que pôr umas meias destas numa criança com os fios assim por trás, que iam ser uma grande dor de cabeça para a minha irmã, e então achei que isto era estúpido e não valia a pena estar a fazer isso. Acho que o que acabava por acontecer era que ele não queria pôr as meias porque era uma chatice, e então apanhei as malhas, sempre que não estava a usar o fio. Apanhei o malha sim, malha não, pronto, foi mais ou menos isso que eu fiz, e fui buscar esta ideia. Eu sei que no Peru eles fazem muito isto, porque trabalham com duas cores, e sei que eles fazem isto, e também, eu acho que já tinha reparado nisso, e depois também vi no podcast da Free Knitting, que estava lá uma senhora a falar de, realmente, do tricô no Peru. E eles fazem como nós e usam o fio à volta do pescoço. E pronto, foi aí que fui buscar a ideia. E depois de prender o fio é igual como faria se fosse um float grande.
é a mesma coisa. Só é um bocadinho chato, mas por outro lado, é um bocadinho chato porque tenho que estar sempre a fazer isso. Por outro lado, eu quando faço trabalho a dois cores tenho sempre muita preocupação que o meu float não esteja demasiado apertado. Então quer dizer que eu estou constantemente a tentar ter a certeza disso e assim a arrastar o float, não é? E ao fazer isto não tenho tanta essa preocupação porque ele está sempre a ficar preso com a mesma tensão. Aí subi e como fiz para as minhas meias também subi o número de agulhas nesta parte para ficar com a mesma tensão e está igual. Está praticamente igual. E pronto, é isto. Fica assim fofinho. Acho que eles vão gostar. Este é o do mais pequeno. E os da irmã dele então estão a fazer com supor. Ainda só tenho uma feita. Está aqui, um bocadinho maior. Parece-me gigante, mas eu perguntei à minha irmã qual é que era o número do calçado deles. Por isso não. É isto. Isto quase que parece que cabe no meu pé. Mas não, está. É isto que corresponde aos sapatos deles. E mesmo que esteja grande, sinceramente, não me chateia, porque eles não, eu sei que eles não vão andar com isto na rua, vão andar por casa. São tipo assim umas pantufas. Estou a ponderar, se calhar, pôr aqui uma daquelas coisas para que eles não escorreguem. Está assim. Isto é maior. Esta fiz o 6 a 9. E isto é o dele. E se calhar vou buscar as minhas. E esta é a minha. Ao pé desta, realmente, não parece assim tão grande, afinal, mas pronto, estamos assim os três. Agora, claro, quero agir era também eu fazer umas meias dessas para o meu cunhado, para a minha irmã, mas não sei se tenho tempo para fazer isso tudo. Se calhar vou ficar por aqui. Mas pronto, realmente, no da minha sobrinha, aliás, para mim, eu fiz esta parte de cima, como é que se chama? Fiz o cos, assim, para dobrar, que gosto, acho que fica giro. E na da minha sobrinha também, fiz assim, dá para dobrar. O do meu sobrinho é que acho que eu fio a pensar nisso, mas sinceramente não sei se eles vão dar uso a isso. E está assim. Acho que se calhar fica mais giro para um bebê criança. 3 anos, não ter, e mesmo assim acho que não está assim tão grande, acho que a proporção não está assim tão grande, por isso acho que ele pode usar. E é por isso que ainda tenho que esta ponta por rematar, porque estava a tentar perceber se devia rematar isto por dentro ou por fora, e acabei por rematar, acho no cos, ou melhor, na montagem só, e não sei se é uma grande ideia ou não, mas pronto. Ficou assim. E pronto, acho que não tenho nada para dizer. Exceto que eu no da minha sobrinha estou a utilizar, para as meias da minha sobrinha estou a usar, está aqui a segunda meia. Nos dela, nessas agulhas, usei 3.25. No dele usei 2.5, mostrei-vos as agulhas, já são as minhas novas. E o fio nas meias dela usei Drops Baby Merino. E este vermelho está a deixar tinta em todo lado, tipo nos meus cadernos, na minha mesa. Eu claro que não o lavei antes de tricotar, o que me leva a crer que eu se calhar não vou querer lavar estas meias antes de lhes dar, vou-lhes dar as meias para o Natal. E depois logo se vê se isto, como é que se lava a seguir, porque eu acho que tenho muito, muito medo de ir lavar isto agora e destruir as meias todas e tingir a parte do cinzento. Por isso, por enquanto, vai ficar assim. Acho que não faz mal. Sim. E nos dela também. Fiz tal e qual também. Também prendi atrás. Pá, ela já é grande, é crescida, mas mesmo assim, pá, não faz. Acho que não é preciso estar a enervar as crianças dessa forma, com coisas desnecessárias. E também subi uma agulha nesta parte. Mas nota-se bastante a diferença na tensão, ainda por cima, porque é como se tivesse. É o tecido dobrado, não é? O dobro do tecido. Tem o dobro da malha nesta zona, então tem muita tensão, ainda bem que subi, porque não tem muita elasticidade aqui. E pronto, já disse sempre que falo sobre estas meias. Espero no próximo episódio já as ter terminado e ter isto arrumado.
E também gostava, não sei explicar porquê, mas gostava de fazer, experimentar a fazer umas meias destas em verde. Acho que queria ver como é que ficava o modelo porque, em verde, porque tenho feito sempre nestes dois tons e acho que ficava giro se fosse assim num verde. E experimentava a fazer o tamanho mais pequeno, que era para ser rápido. E depois dar a alguém, apesar de eu não conhecer ninguém assim com essa idade, acho eu. Não, se calhar até conheço. Não sei, tenho que pensar. Mas acho que ficava giro e vou tentar ir outra vez à loja onde comprei este fio plana, comprar o verde e depois ou usar cinzento e verde ou este vermelho e verde. E pronto, acho que vai ficar giro. Verde nem é nada a minha cor, mas ultimamente tem-me andado a apetecer, não sei. Não sei se é de ser outono ou se é de andar a ver muito verde no Instagram, não sei. Mas apetece-me. Aí por falar em outono, nem vos falei. Tenho aqui as minhas abóboras. Este ano ainda não comprei e não vou comprar, acho eu. Houve uns anos que comprava umas abóboras minúsculas, mas este ano acho que não vou comprar. Se calhar compro uma daquelas grandes, cor de laranja, assim para o 31, só porque é giro. Não sei, também dá um bocado de trabalho, não sei. Deve ser. Mais, a camisola está praticamente no mesmo sítio, por isso mostrar só para dizer que ainda não atrasei. Não, eu fui a uma. Eu disse-vos que ia ao encontro de tricô e foi isto que levei. E pá, eu que tricotei, acho que mal tricotei nisto noutra, que não tenha. Que não no encontro de tricô, foi só lá, penso que aqui não tricotei. Mas que é a conclusão. Parece que estou sempre a tricotar coisas que na altura fazem sentido que eu esteja a tricotar, mas que são para ser utilizadas numa estação diferente. E eu não me vejo a vestir esta camisola agora no inverno. É demasiado fresca. É muito mais uma camisola de primavera ou de verão da Dinamarca. E estou a ponderar deixar isto em stand-by e agora dar prioridade a outras coisas. Acho que faz muito mais sentido assim. Não estou nada chateada com a camisola, quero tê-la na mesma, quero terminá-la eventualmente. Mas agora acho que não faz sentido e prefiro dar prioridade a outras coisas. Acho que sim. Ainda não decidi isto totalmente, mas quase que sim. Até porque da última vez mostrei-vos fio para uma camisola que quero desenhar, nem sequer tive tempo ainda de pensar nisso. Tenho estado só aqui nestas coisas das meias de Natal. Que está-me a dar mais trabalho do que eu estava a pensar, mas estava aqui assim mega rápido. E pronto, tenho que ver se me orienta. Mas sim, esta camisola se calhar vai ficar em stand-by por enquanto. Pego nela outra vez em janeiro ou assim, mas acho que agora, de agora até ao Natal tenho muita coisa que eu quero fazer ainda, por isso se calhar vai ficar por aí. A última coisa que tenho para falar, é sério, não tenho nada de novo para vos mostrar, é impressionante, é que tenho andado a usar muito o meu Shile, mostrei-vos a última vez e... não, ele está ao contrário. E uma coisa que eu reparei nas últimas vezes, portanto, eu já tinha fotografado, tinha bloqueado e tinha andado com ele uma ou duas vezes e não tinha. E o chão tinha ficado como. Não tinha encaracolado, pronto, vamos dizer como é o chão na ponta. Que era uma coisa que eu tinha receio que fosse acontecer, sinceramente, desde que imaginei o chão. Mas de facto, quando ao tricotá-lo e ao bloqueá-lo e usar uma ou duas vezes e tirei fotos e não sei o quê, ele manteve-se e eu pensei, pronto, ok, está tudo certo. Agora, tenho usado o chá muito mais vezes, porque está frio, e agora ele tem encaracolado. Que não é uma coisa que me aborreça muito, mas se calhar algumas pessoas vai aborrecer. Então as fotos que eu tirei, ele não está encaracolado, e eu não quero enganar as pessoas. E dar a entender que ele nunca se vai encaracolar, não é? Porque eu acho que também depende um bocado do fio que as pessoas usem, não sei. Por isso tenho andado a pensar, acrescentar uma nota só no modelo a dizer que podem acrescentar uma edge I-cord no shawl e que isso vai fazer com que o shawl não encaracole, ou que não encaracole tanto. Então, uma das compras que eu fiz no festival foi este fio e estou a usá-lo a fazer para tricotar o shawl. E não sei se conseguem ver, se calhar. Acrescentei uma edge I-cord
Eu ainda não sei se gosto muito de ver isto assim, para ser sincera. Mas o que eu vou fazer? Eu gosto muito da cor do chalo. Aqui está super muito mais vermelho do que ele é, na verdade. É muito mais cor laranja do que vermelho. Mas isto faz com que as bolas não fiquem tanto na ponta e com que ele tem, vai ter sempre uma certa tendência para se encaracolar, mas não tanto como no castanho. Por isso eu vou terminar o chalo assim e depois, se gostar do resultado, acrescento isto ao modelo. O fio é Garna, que é da mesma marca que eu usei no castanho, mas em vez de ser Garna, mas em vez de ser aquele, o castanho é Merino Yak, e este é 100% Baby Alpaca, que tem um bocadinho mais de twist que o outro e também é um bocadinho mais grosso. E estou novamente, comprei duas miadas, estou-lhe para gravar. Mas comprei duas meadas e estou a usar dois fios em simultâneo, estou a puxar dois fios nos olhos em simultâneo. E isto já é para a terceira vez que eu estou a iniciar o chá. Porquê que ele parece tão vermelho aqui? Não, aqui se calhar já parece um bocadinho mais a cor verdadeira. Não sei. Mas o fio não tem nada a ver. Quando ele estava na meada parece muito, muito parecido. Mas parece ser mais fino que o outro. Não sei se vou conseguir mostrar. Não consigo. Não faz mal. Mas é mais fino que o outro, definitivamente. E tem muito mais twist, parece-me. Ainda não vi como é que ele se comporta depois de lavado. Não fiz nenhuma amostra, foi logo direto. Mas não estava a gostar muito da forma como ele estava a ficar, porque o modelo é para 3,5 e o outro, porque o cascó fiz com 3,5, mas deste fui para 3,25 e pronto, está melhor, mas mesmo assim parece-me que continua a estar muito aberto. Não sei. Assim, quando eu ponho na roupa, não parece estar aberto de todo. Só porque parece muito rijo a comparar com o outro, o Merino Yak. É assim uma coisa tão macia que este parece mais rijo. Mas eu acho que vai ficar melhor depois de lavado. E também não quero descer muito mais, porque o tecido dos chás costuma, assim aberto, fica mais engraçado do que muito fechado. E então acho que vou deixar assim. Espero não me arrepender, mas acho que vou deixar assim. Mas é engraçado só como tricotar este Edge Cord tira um bocadinho de piada ao tricotar o chalo. Não é tão divertido, não sei explicar. Acho que é porque se faz o Cord imediatamente a seguir é uma bobble, por exemplo. E pronto, é mais um passo. Não sei. O testnito correu tudo bem. Estou só a ver se termino. Ou pelo menos chega a metade deste chalo para ver se chega a alguma conclusão. E depois é de lançar o modelo online. Mas pronto, isto como vos podem mostrar, como estava a dizer desde o início, estou só a mostrar as coisas que já viram e repetições e pronto, não sei se foi muito interessante. Depois a outra única novidade é que fui ao festival de tricô de cá de Copenhaga. E já não sei quantas vezes é que vos falei nele. Não sei se tenho ido sempre. Acho que houve um ano que não fui. Desde que tenho podcast. E fui novamente este ano. E pronto, este ano foi muito mais pequeno do que as outras vezes. A primeira vez que eu fui, aquilo parecia assim um evento com pessoas na rua e com muita coisa a acontecer. E vinha à biblioteca municipal e trazia os livros de tricô. E era assim uma coisa muito... coisa grande. Agora, eu não sei o que aconteceu este ano. Eu acho que é porque havia muitos... parece que não sei se há cada vez mais festivais ou se eu que tenho mais noção dos festivais que há. Mas parece-me que havia muitos festivais. Por exemplo, havia 3 na Europa no mesmo fim de semana. Isso limita-me o que é que as pessoas que estão a vender e os professores que estão presentes nos festivais, não é? E penso que uma semana antes ou duas semanas antes tinha havido o festival. Foi uma semana antes só. O maior festival da Dinamarca tinha acontecido em Fano, que é uma ilha longe daqui, que eu nunca fui.
E acho que isso tudo fez com que o festival fosse muito mais pequeno. Depois houve mais dramas. Houve um professor que era o Sock Matician, mas depois dos dramas do Instagram ele não veio, eu não sei, ele estava no cartaz e depois não havia workshops com o nome dele. E uma das professoras também disse que vinha e depois no próprio dia não apareceu. Bem, foi assim dramático. Mas eu fui a um workshop, que tínhamos dito. Foi o workshop da Chrissy Day, a Melody of Soul Shapes. E foi engraçado. O que eu gostei mais foi lá estar com as pessoas, a tricotarmos todos e a ouvir o que a professora tinha para dizer, mas a termos de conteúdo. Eu já tinha feito uma aula no Blue. Não, na altura chamava-se Crafts e agora chama-se Blueprint, acho eu. E o conteúdo era exatamente o mesmo, não tinha nada de. Nem sequer era com esta pessoa, mas é quer dizer, há um número finito de formas de chás, não é? Por isso. Não é de espantar que eu já soubesse essas formas todas, ou que nunca soubesse de cor, mas que já as conhecesse pelo menos de vista. Mas pronto, basicamente a senhora trazia amostras com ela, pequeninas, e nós tínhamos que escolhíamos uma e fazíamos a amostra e falávamos com ela sobre a amostra, e pronto, foi basicamente isso que fiz. Não perguntem porquê, escolhi assim um super simples, não sei, o que é que eu estava a pensar, escolhi o mais simples de todos e de uma coisa que eu já tinha feito que era exatamente um igual a este, não me explico, não me perguntem, pronto, eu sou assim, não fui a primeira a escolher e depois acho que estavam pessoas atrás de mim e eu comecei, não consegui decidir, estava muita pressão e decidi e trouxe o que já conhecia, pronto, e depois a seguir, claro, foi muito rápido, não tive dúvidas nenhumas, fui buscar outro e é só... Como é que se chama este? Bem, não sei o nome, não interessa. Não deste chá. Mas começas aqui e ela fazia, na amostra que ela dava, tinha, penso que ponto de arroz aqui nesta parte, ou seed stitch, não sei se é o nome, e depois tinha duas cores na parte de cima com slip stitches, que dá assim um ar, como se estivéssemos a fazer trabalho das cores, mas não é, é mentira. Isto é a parte da frente e isto é a parte de trás. E pronto, foi isto que eu fiz nas duas... Não, 3 horas de workshop. Entretanto, ela teve-nos lá a falar muitas coisas e... Coisas interessantes, mas eram assim coisas genéricas. Mas pronto, é sempre bom ouvir falar do mundo do tricô, não é? Eu, pelo menos, gosto. E tive 3 horas a tricotar com outras pessoas, por isso foi giro. Aí acabei por tricotar... Fui mostrar-lhe uma chave, o que é que ela achava, e ela disse para eu que achava giro e para eu fazer uma versão com cor, porque achava que a cor vendia muito bem, e eu, pronto, está bem, daí ter escolhido esta cor. Aliás, o meu plano quando fui ao festival era comprar, eu tinha visto que queria comprar fio para fazer uma no-frill sweater, mas depois acabei por não encontrar nenhum do fio que eu queria ver. Porque realmente aquilo estava com... Não havia assim tanta gente a vender. Pá, havia alguns, mas não era assim muitos. E nenhum dos stands tinha o fio que eu queria. Por isso que eu queria sentir e ver as cores. Por isso que acabei por não comprar nada e comprei só isto. E na altura eu estava com medo que esta cor fosse demasiado forte. E então achei que... Podia ser interessante juntar um mohair. Fazer com que o fio ficasse mais claro. E então comprei este fio da Isai Silk Mohair e é 105% Kid Mohair e 25% seda. E comprei assim nesta cor bonita e super, super macio. Eu comprei isto no stand de uma marca que eu não conhecia, que é Only, não sei dizer o nome, Only. Eu acho que eles... É uma marca de fios dinamarquês, mas também tem uma loja e vendem fios de outras marcas. Isto é o postal. Adoro as coisas que eles escolheram para o postal. E comprei este lá. Eles também tinham uma mistura de mohair destes com uma cor que eu também gostava, mas no toque
Este pareceu muito mais macio e eu, pronto, ok, vou pôr este. Este era um bocadinho mais caro, mas não era muito mais caro, era tipo, sei lá, 50 cêntimos mais caro, não era nada mais caro, era só mais um bocadinho. E então acabei por comprar este e nunca tinha o tricotado fio da Izaga. Ah, mas entretanto, quando montei este chal, realmente experimentei a usar, mas tinha um contraste demasiado grande e não ficava nada giro, parecia assim Marlyle, aquela técnica que se usa agora, penso que é assim que se chama, Marlyle, não ficou giro, eu não usei, desmontei e montei só o, esta cor, assim cor laranja. Eu tenho muito medo de usar cor, não sei porquê, depois gosto, mas na altura, quando começa, parece que quem está assim muito a usar assim uns beiges, parece que é muito forte, mas eu gosto muito da cor. Acho que é gira e tenho que gostar de uma camisola nesta cor, na verdade. E acho que vai ficar bem. Mas pronto, em relação ao festival foi isto. Deixa eu ver se me lembro mais alguma coisa. Não lembro mais nada, mas realmente eu tinha ido ao encontro de tricô mais porque queria que alguém fosse comigo. Queria encontrar alguém que fosse, não é? Queria que alguém fosse comigo. Mas a maioria das pessoas nem sequer sabia do que é que eu estava a falar. Fiquei bastante surpreendida. Realmente faltou ali qualquer coisa. Não sei se eles não fizeram publicidade na altura certa ou o que é que se passou, mas realmente não fiquei com. Não sei o que é que aconteceu. Porque parece que cada vez há mais coisas de tricô e não percebo como é que num festival que podia ter tudo para correr tão bem, não correu exatamente. Certeza que eles também não estavam contentes, porque, por exemplo, a minha professora dos Childs era suposto ter uma conversa sobre, porque ela não só faz design, mas como criou a linha dela de fios. Ela é inglesa e estava a produzir os fios dela também, e ela tinha preparado uma talk sobre como é que ela tinha começado e qual era o processo todo da ovelha até ao fio, para falar sobre isso. E dizer pessoas que tinham inscrito na conversa dela, o que é muito estranho. Por um lado é muito estranho. Por outro, o festival, temos que pagar para entrar. Quem compra o workshop também tem que pagar a entrada. E estas conversas também são pagas e eram tipo 20€ por uma hora de conversa. Epá, não sei, se calhar sou eu que estou a ser forreta, mas acho que é... As pessoas depois se calhar não acham que é muito, não é? Porque depois no festival também vamos lá para comprar fio, quer dizer, entretanto, ainda não já entramos na porta e já gastámos. Eu paguei 50€ para o meu workshop, se eu quisesse ir, pá, já ia em 80€, não é? Se quisesse ir à talk também, não sei. Isto não parece muito razoável. Ainda que na Dinamarca 80€ não é assim muito dinheiro, mas. Ou seja, isto é feito para dinamarqueses, não é? Não é feito para quem pensa em euros. Mas parece-me um bocado. Acho que se eles tivessem feito as talks sem que as pessoas tivessem que pagar para ir, se calhar tinha criado um bocadinho mais de interesse. Porque havia uma talk do Jared Flood que eu pensava que era grátis e estava a fazer conta de ir, mas afinal não era nada grátis, tinha que se pagar e eu desisti. Agora fiquei com medo que as minhas velas estivessem a arder. Não sei. Estivessem a pegar fogo às abóboras. Não sei. Mas pronto, foi assim. Para o ano há de ser melhor. Espero que eles se orientem até lá. A última coisa que eu quero falar é que o podcast está quase a fazer anos, 4 anos, e eu nestes 4 anos fiz 0 knit-alongs ou giveaways, 0 coisas, acho que nunca fiz nada disso. Participei em algumas das outras pessoas, mas nunca fiz nada. Então este ano resolvi fazer. Então o meu plano é abrir o knit-along a 18 de outubro, que é quando o podcast faz anos. Nessa altura não devo gravar o podcast, devo gravar depois. Mas abro o grupo no podcast e no podcast, abro o grupo no Ravelry, o grupo não, o post no Ravelry, e estou a pensar que é uma boa ideia fazer um knit-along de prendas de Natal. Pode ser tricô ou crochê, e pensar fazer de 18 de outubro até 30 de novembro, e no final desse tempo eu extraio um vencedor. Sou só eu, por isso só vai dar para dar uma prenda, mas estou a pensar enviar ao vencedor em dezembro uma prenda assim, um
na encomenda de coisas assim da Dinamarca, relacionadas com o tricô e não só. Pronto, ainda não sei o que há de ser, não sei se é suposto dizer qual é que é o... O que é que na melhor das hipóteses vocês vão receber, mas há de ser assim qualquer coisa assim da Dinamarca e um fio e assim qualquer coisa assim que eu me lembro, gira. Mas pronto, não sejam à espera assim de uma grande coisa porque sou eu que vou falar por isso. Pronto, baixar as expectativas. Mas se quiserem participar, era muito giro. As regras assim, no geral, é se estiverem a fazer assim uma coisa muito grande que já estejam a fazer, que é 18 de outubro, já tenham começado a fazer, mas, por exemplo, estejam a fazer uma camisola para oferecer e que já tenham uma manga feita ou uma coisa assim, acho que podem entrar na mesma, não faz mal. Agora, se tiverem já a camisola quase acabada, se calhar não é justo para as outras pessoas, mas pronto, no mínimo um gorro de adulto, tipo gorros de bebê, só um gorro de bebê, acho que não é justo, e sapatinhos de bebê também não, mas de resto... Mesmo que seja uma camisola de bebê ou um gorro, acho que é perfeito. Daí para cima, qualquer coisa. 18 de outubro a 30 de novembro. Já disse que é tricô e crochê, e depois eu hei de criar uma thread no Ravelry para conversarem, mostrar o que é que estão a fazer, e hei de fazer e uma thread para os projetos acabados, para porem lá, e é dessa thread que eu vou tirar o vencedor. E depois, se quiserem partilhar no Instagram o que é que estão a fazer, podem partilhar com o tag meias KAL Natal 2019. É isto. É esta a tag. Sim, faz sentido. De certeza que está disponível, se não estiver, eu digo. Mas é isso. Espero que participem comigo. Eu vou tricotar um gorro que é uma prenda de Natal que já estava na minha lista. Eu inicialmente tinha pensado em tricotar um gorro de uma da primeira pompom que eu comprei, e se possível vou pôr aqui uma foto. Mas depois vi um gorro da Olanes, que também são, tanto o outro da pompom como este são, é tricotado de duas cores, mas tem assim um aspecto muito mais de inverno e mais natureza, e achei que era mais giro para a pessoa que é. Então, em princípio, vou tricotar esse, ainda não sei, no talong, ainda não sei que fio é que hei de usar, porque aquilo usa spore, e eu ainda não sei, ainda não comprei, e também não sei que fio é que hei de usar. Ela usa, a Olanas, usa Ulisses da... Ai, não consigo lembrar, mas pronto. Ela usa, não sei se, eu não tenho acesso a esse fio aqui, tinha que mandar vir, não sei se não seria mais prático ir só a uma loja de tricô e escolher dois fios e pronto. Mas eu tenho uma semana para comprar o fio, por isso. Sim. Há outra coisa que estou a pensar é que vi o último podcast da Catarina, no Vão de Escada, e ela falava que tinha comprado um advento de calendário, um advento de Natal. E depois fui investigar e aquilo pareceu muito, muito giro, muito engraçado. Fiquei com muita vontade de comprar um para mim também. Mas depois já estava mais que pronta para carregar no botão de comprar. Até porque, até aqui, os calendários de advento que eu tenho visto são sempre valores assim fora deste mundo, 100 euros para cima, e aquele parecia-me ter um valor mais razoável. Pai, não estou a criticar as pessoas que compram esses adventos, é só porque eu não quero gastar esse dinheiro num calendário de advento. E costumam ser calendários de minis, e o calendário que a Catarina encontrou era tricotar pequeno, fazer uma coroa de Natal e que todos os dias recebe uma receita para fazer uma pequena coisa, um acrescento à coroa de Natal, que é uma ideia muito engraçada. Mas quanto mais tempo passou e eu não carreguei no botão e deixei esperar um bocadinho até perceber se queria realmente aquilo ou não, acho que cheguei à conclusão que não vou ter paciência para estar sempre a tricotar coisas pequenas. A minha experiência com tricotar bonecos e coisas assim de visto é que é muito giro no início, mas depois chateiam-me. Não sei, acho que aleijam-me as mãos também de ser tão pequenino. Eu não sei explicar o que é, mas não gosto muito de ver as coisas acabadas e fica mega fofinho, mas estar a tricotá-las para mim... Não sei se me queria comprometer um mês inteiro a tricotar isso. E então... Tipo, entrevão e não comprei.
mas quero muito fazer alguma coisa no Advento. Eu não sei se hei de inventar eu uma coisa. Não sei, eu tenho que perder algum tempo a pensar nisto, mas se calhar gostava de fazer um cachecol e todos os dias. Ou tipo num cachecol, uma gola. Todos os dias tinha um motivo diferente, em 2 ou 2 dias tinha um motivo diferente e eu é que escolhia os motivos antes. Depois misturava aquilo tudo para que no dia não soubesse bem qual é que era o motivo. E depois. E também tinha que comprar o fio e que tinha que. Bem, tinha que ser assim um pensamento muito à frente. Não sei. Não sei, não sei o que é que fazer. Estive à procura no Ravelry sobre ver se havia alguma coisa. Há umas meias que funcionam mais ou menos como eu estou a dizer, mas parece-me muito tricô para cada dia. Eu não sei se conseguia tricotar assim tanto por dia. Essas meias são muito giras, posso pôr aqui as fotos porque já tenho isto nos meus favoritos há muito tempo. Não sei, está em aberto. Se souberem mais algum calendário de advento assim, sem ser de minis. Digam, por favor, porque interessa-me. sim, não quero chocolates, nem chás, nem nada disso. Queria assim alguma coisa relacionada com o tricô. E também não queria um que fosse de stitch markers ou assim, porque isso acho que tenho medo que seja que não dê muito uso às coisas e não quero estar a trazer aqui um monte de coisas que eu não quero para casa. Só porque sim, só para abrir uma coisa todos os dias, acho que isso não. Não quero fazer isso. Se fosse um chocolatinho, não importava nada de os comer, mas pronto. Não pode ser. Mas pronto, é isto. Já me fartei de falar, já escapei em 30 minutos. E pronto, é isto. Entretanto, já está um bocadinho mais escuro. Vou editar o podcast e hei de criar então as tais threads no level. E espero que alguém tenha queira participar, não seja só eu. Mas, opa, se tiverem na dúvida, se podem participar com alguma coisa, falem comigo, porque provavelmente podem. Eu não sou nada. Eu não sei se estas regras fazem sentido, mas pronto, só para ser mais justo, acho que é preciso haver algumas regras. Porque senão, uma pessoa chegava lá e acabava que tipo. Fazia 30 entradas e só com coisas pequeninas, não é? Não é justo. Para os outros. E é isso. Vemo-nos para a próxima. Tchau!